veja onde eu me encontro. Em plena loja de Petros. Vocês sabem que diariamente aqui neste programa, nós vestimos de Petros. Sem dúvida nenhuma, desde o ano de 1977, há 34 anos que essa marca é sucesso do Maranhão. Mais sucesso ainda, pelas mãos do empresário Washington Luiz, que sem dúvida nenhuma, aqui no Shopping Monumental, faz a diferença. Vejam só as imagens que vocês estão conferindo agora. Ternos, blazers, sapato, camisas. O xadrez da camisa que está em moda. Veja só o xadrez aí, ó. Ó como está em moda o xadrez, ó. Hoje, a marca do Monumental de Petros é a Coqueluche. Realmente aqui do Shopping Monumental. E a gente conversa aqui com o meu amigo Austin Luiz, que é o proprietário, que está inaugurando mais uma loja de Petros lá em Imperatriz, onde também chega a imagem da TV Difusora, sobre essa festa da moda, o Austin Luiz. Há quantos anos você está dedicado ao trabalho, dedicação de trabalhar com roupas masculinas? Há quantos anos faz isso? Aproximadamente uns 20 anos. 20 anos, né? Isso. Agora, a de Petros foi em 77? 77 foi inaugurada no Rio de Janeiro, em Ipanema, na Visconde de Pirajá. Coincidentemente, o mesmo número daqui, 444. O mesmo número? Vejam só. Ei. 444 na Visconde de Pirajá. Sim. Aí depois você trouxe a marca para cá? Aí nós viemos para cá. E estamos fazendo, continuando o mesmo trabalho. Mesmo trabalho, 34 anos. 34 anos. Agora, Washington, diz para o telespectador aqui o seguinte, olha, eu tenho certeza que depois deste bate-papo você vai chegar no Monumental e vai dizer, eu quero comprar essa camisa xadrez. Linda camisa xadrez, não é não? E as botas maravilhosas de pelica. Lindas as botas, sensacionais. Sapatos maravilhosos, sapatos de verniz. Que tal? Sem dúvida nenhuma, a de Petros sabe vestir o homem elegante. Veja bem, eu estou sabendo que você agora está entrando também aqui com uma certa moda feminina. Explica como é que é essa moda. É uma linha executiva, feminina, clássica, né? E a gente está entrando devagar nessa linha. Quer dizer, a mulherada também vai ter vez aqui na de Petros. Com certeza. Agora, Walter, vamos falar o seguinte, aqui é o Shopping Monumental. Quantos anos tem o shopping, mais ou menos? De 95 para cá. Em 95 para cá nós temos o quê? 15 anos? Não. 20, né? Não, 20 anos, né? 20 anos. 20 anos. Agora, veja bem, a localização desta loja, que é estratégica, que divide praticamente o Monumental do Tropical, não é isso aí? Isso. Então, esse é o endereço da de Petros, divide o Monumental do Tropical. Eu acho que foi um achado este local, né? Um achado realmente de Deus, né? Com certeza, foi Deus que nos trouxe para cá. Agora veja bem, você é religioso? Sim. Acredita que na verdade, nesta Semana Santa, hoje que é Quinta-feira Santa, né? Hoje, Quinta-feira Santa, dia 21 de abril, que também é homenagem ao nosso querido Tiradentes, né? Você já sabe, passou a Semana Santa, quinta, sexta, sábado, o Monumental está aberto para você comprar realmente as coisas lindas que a de Petros tem. Mas vamos saber o seguinte, você, pelo que a história explica, os famosos empresários, os famosos advogados, os juristas, né? Os desembargadores, as pessoas de nome da alta sociedade, me parece que se vestem com você, né, Orson? Certeza. Sempre tem gente aqui da sociedade acompanhando nossa moda. Agora, veja bem, esse pessoal que vem sempre aqui, você chega, tem sempre novidade, você costuma renovar sempre o seu estoque? Sempre. Estamos recebendo, todo dia chega alguma coisa. Mercadoria sempre, diferente. Todo mercadoria diferente, entendeu? Sempre. Sim. Trabalhamos com mercadoria primeira linha e sempre recebendo mercadoria. Agora, eu vejo aqui que você também tem um plantel muito bom de pastas, né? Pastas, exatamente, também com pastas executivas, né? Carteiras, cintos, entendeu? E estamos acompanhando a moda, sempre. Acompanhando a moda. Esse é o Austin Luiz, o cara da de Petros, viu? Que desde 1977 está fazendo a moda. Por exemplo, esse terno aqui com essa camisa. Você acha que você que conhece moda, casou bem com você, isso aí? Com certeza. É um contraste. A lista com blazer. É o que está usando muito é lista e blazer atualmente. Atualmente é lista e blazer. Lista e blazer. Aí o cara sai charmando. Com certeza. Hein? Charlando isso, por aí. Isso, com certeza. O Austin Luiz, meu amigo, olha, você vai fazer uma viagem pelo mundo da de Petros. 34 anos aqui no Shopping Monumental. Quando você vê a divisão do Monumental
com tropical, está de Petros. Tem até uns banquinhos aqui na frente para você sentar e admirar, sem dúvida nenhuma, todos esses modelos que estão aqui desfilando diariamente, fazendo a festa. Qual é a cor que está mais em moda hoje? A cor de para você usar realmente nesse começo de inverno que nós estamos aí? Exatamente a cor escura. É o cinza, é o bege, nessa tonalidade. O vinho, né? O cinza, né? É isso aí. São as cores preferenciais. Exatamente. É, são a cor de verão, de inverno, desculpe. Agora veja bem, você aqui além de sapatos, além de meias, além de moda masculina, de moda feminina, o que, que você poderia acrescentar ao telespectador que você tem de diferente aqui dentro? Olha, nós estamos, diferente nós temos aqui dentro, nós temos, por exemplo, no calçado, nós temos a massagem para o cliente. A massagem para o cliente, presta atenção, vamos lá. A massagem nos pés do cliente, nós temos uma máquina de fazer massagem ali, o cliente está sentado, enquanto ele desce o sapato, ele tem a massagem nos pés, né? Tem o massagista aqui, é o massagista. Exatamente, é uma maquinazinha. Uma maquinazinha. De Petros, 34 anos, aqui no Monumental. Venha, sem dúvida nenhuma, sai por aí, charlando, desfilando com a moda masculina nota 10. Só tem um nome na cidade, de Petros. Quem vem a de Petros tem que conhecer a Déia. A Déia é uma história aqui da de Petros, muitas longas e delongas, né? Mas Déia, você que está em contato diariamente aqui com o público, fala um pouquinho do que os homens estão mais atrás. O que que os homens estão procurando para que eles sejam mais elegantes? Porque os homens estão se cuidando mais do que as mulheres. Você concorda comigo? Com certeza, com certeza. E o que que andam atrás, Déia? Ultimamente nós estamos com a marca Aramis, que é o ponte da loja Aramis e Dudalina, que por sinal a tendência agora está no xadrez. Os tons estão maravilhosos. E também recebemos a linha feminina da Dudalina, que está saindo bastante, graças a Deus. É uma linha executiva muito bonita. Olha. E toda semana nós estamos com novidade. Toda semana? Dele. Toda semana. Quantos anos você está trabalhando aqui? 9 anos. 9 anos, já conhece todas as manhas dos clientes? Conheço sim. Cada cliente, a maneira, o estilo, como ele veste. A gente já sabe. Falou, essa é a simpatia da Déia. É assim que é a de Petros. 34 anos desde 1977 no Monumental.